Oi, para você que tá assistindo, Magri aqui para mais vídeo do canal. E bom, galera, hoje eu trago para vocês um tutorial de como fazer o Matisse na versão 0.17 Alpha Beauty 1. Pode ser Alpha Beauty 2, Alpha Beauty 1, não importa. Porque você vai saber nesse vídeo como fazer uma tsunami. Então vamos lá, né? Eu já preparei aqui um mood de teste, mas eu vou não vou mostrar esse mundo, que eu vou ensinar pra vocês agora. Criei aqui um mundo normal, né? Eu vou dizer aqui, vai ver, mundo de vídeo. Vamos criativo, cheats, sempre dia. Você pode, não precisa colocar cheats nem sempre dia, que é só um comando. Você não vai precisar de mods nem de addons. Você não vai precisar de mods nem de addons, essas coisas assim do gênero. Então vamos lá, galera. Preparando o terreno. Esse aí é um vídeo só para tutorial mesmo, não vou falar muito porque senão o vídeo vai ficar longo. Galera, eu nem lembro o que tem que escrever aqui. Vou tirar isso aqui. Galera, vocês nem sabem, pessoal. Vou mostrar um negócio aqui pra vocês. Que eu falei, né? No canal do Mareolito, não sei qual é o nome da pessoa. E eu tô de capinha, pessoal. Tô de capinha aqui, ó. Falei lá no canal do Mareolito, Mareolito, não sei como é que fala. Mas, galera, o que importa é que a gente tem que começar logo a fazer, né, de tsunami, galera. A gente tem que achar um rio aqui, Galera, não é bom fazer muito perto de pântanos, no mundo que tem pântanos. Senão a água vai virar uma água verde do pântano. Isso que é ruim, fazer perto de pântano. Vamos mudar aqui. É que essa versão, galera, ela trava muito, né? Minha câmera não tá aqui. Então, vamos logo, que interessa mesmo. Não interessa minha capa. Você vai vir aqui, vai escrever barra fio 2L, tipo assim, 0, 6, 3, 63, 63, 0. Aí, opa, não é esse aqui não. Opa, espaço. 1.100 menos 10. Não, caraca, eu acho que fiz errado. Acho que menos. Não, menos 100. Calma aí, galera. Está certo. É, galera. É, pessoal, tá certo. É, vocês vão botar barra. Fio 2L, opa, é barra, cadê barra daqui, que travou aqui, galera, eu tive que escrever tudo de novo. Fio 2L, 0, espaço, 63, espaço 0, aí 1.100, menos 100. Depois disso, agora nós vamos botar water, vai de novo, barra fio 0, espaço 63, espaço 0, espaço 1000, espaço 100, espaço menos 100, espaço water, certo? Já fez, só dá um enter aqui. E pronto, comando fio iniciado, passo assíncrono 0. É só você procurar onde é que tá tsunami, né? Vai até travar um pouquinho, você pode procurar aí, mas vai aparecer no quando você menos espera. Eita, travou, caraca, meu Deus, travou tudo, pessoal. Tá tsunami daqui, ai, susto. Oi, tsunami, vai travar mesmo, é normal, não é minha tela de gravagem, não é gravador.
Se não é mesmo, vai travar o seu Minecraft. Vai ter. Travar muito, vai travar muito. Eu vou até fazer uma série, né? Não vou fazer uma série. Na verdade, eu já fiz uma série, né? Só que vai mostrar a tsunami, galera. Lembra que eu fiz Minecraft Aventura com a versão 14? Era Minecraft, primeiro episódio de Minecraft Aventura. Tsunami, aí eu coloquei um ponto de interrogação, né? Acho que foi. Nem lembro qual foi. Foi Minecraft Aventura. Eu nem lembro qual foi o coisa do canal. Tá. Era de Minecraft Aventura e era o título do vídeo, era Tsunami. Tipo, interrogação. Pergunta. Tsunami? Então, galera. Lá tive um. Teve um erro no mapa, né? Que o cara, sei lá, ele colocou água, já tava lá. E aí eu vi. Pensei que era uma tsunami. Pensei que era uma tsunami, né, galera? Deve tá ruim aí pra vocês. Deve tá ruim aí pra vocês, né? Porque fica branco, parece nada. Mas é assim mesmo, galera. Espero que deixem o like, se inscrevam no canal, por favor. Estamos em 100 inscritos, colaborou. Olha lá, galera. Olha só aquilo. Vou até colocar aqui, ó. Poção de noturno. E como é que tá lá no fundo. Água, cadê noturno? Eu mando isso aqui. Utilidade, cadê noturno daqui? Utilidade, aqui noturno. Aquática. Cadê noturno? Ah, isso aqui. Vamos nadar. Olha só isso, galera! Fica tudo destruído! Isso, galera! Ó, galera, não sei se vocês perceberam, mas quando eu pulei na aula, deve. Olha só isso, galera! Tá ficando aqui no peito certo. Opa, calma. Só isso, galera! Fica tudo destruído! Eu nem sei onde é que começou e onde tá continuando. Mas é isso, galera! Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal e. Bye! Olha só isso. Meu Deus, galera. Olha só que maravilha da ciência no Minecraft. Não se esqueça de acessar os canais que estão aqui embaixo. Não esqueça de se inscrever nos canais que estão aqui embaixo e acessar. Ajudem a Karine, o Caio, o Gustavo, o Alisson. Um grande abraço para o meu amigo do PS3, o Ivo Guimas Gamer. O Ivo, né? Isso, galera. Tchau.